Você chamou a polícia pra vir me pegar? Seu merda! Você me ameaçou! Eu vou te matar, seu filho da puta! Eu vou foder com você! Esse cara me encontrou. Bom, agora eu vou encontrar ele. O trabalho do Jordi vai ter que esperar. Ele está tentando invadir. Talvez se eu rastrear o sinal dele, eu consiga encontrá-lo antes que entre no meu telefone.